Olha que legal, uma fogueira aqui queimando. Maravilha. Fogueira Dona Nina. Ui. Mas são poucas as fogueiras, né? Você vê que tem essa aqui. Casa da Dona Nina. Olha. A tradição. Olha como tá legal. Tá mesmo no tempo da gente passar por cima. Tem gente que anda por cima. Só as brasas assim andam por cima. Foi. Olha que linda, né? Vale a pena. Olha. Fogueirona bonita, Tá né? bonita, não tá? Linda. Uma imagem linda. Nossa. Bonita. Filma tudo. Olha, tem aquela Deixa eu ir ali. pra frente desse fogo. Olha lá. Ficar mesmo na frente desse fogo. Eita. Eita, que fogueira Olha quem tá aí. bonita. Vem pra cá pra ficar na frente da fogueira. Que fogueira linda. Tirar uma foto da fogueira. Muito linda. A fogueira dessa a gente só pode ver noite de São João, São Pedro. É, Não é verdade? é, E a festa que vai vir por aí é que vai ser linda. Boa. é. Linda, linda, linda. Oh, que Nossa, maravilha. com chuva, frio, mimaduro, feijão verde, que tudo isso a gente já comeu e vamos comer mais. Pamonha, canjica. Eita, isso, que maravilha, né? Maravilha. É, maravilha. Muito obrigado por você fazer esse trabalho com a gente. E eu sinto muito honrada a gente parar e conversar com o seu Vicente. Que é isso? Nós somos de nós. Nós somos de nós. E obrigado, São Pedro e São João, que vem por aí tudo. Muito Valeu. obrigado, muito obrigado por tudo. Eu vou lá pro forró, lá na praia. Vai lá. Viu? Nós vamos lá, Valeu. A gente se vê por aí afora. Se vê, com fé em Deus. Boa noite, Tchau. boa Boa noite. Olha, gente. Tchau. Olha, temos essa fogueira aqui em Dona Nina. Tem uma ali se acabando já no fizinho. Né? Vamos ver se a gente encontra mais alguma daqui lá pra cima, tá? Nós agora subindo, né? Olhando essa composição que eu criei nessa rua. Só que eu vim de lá pra cá. Exatamente na noite de São João. Porque quando a gente chegava, a gente vinha lá do sítio, do Mucambo. Quando a gente chegava ali no alto, olhava, tinha fogueira até onde a gente alcançava ali, nos fundos da igreja, nessa rua, lá em cima, dali até lá. Toda casa tinha fogueira, né? Não sei onde arrumava tanta madeira, né? Aí hoje, ó, a gente viu só aquelas duas ali, isso lá do fundo da igreja pra cá. Ali eu vi mais duas quando eu vinha. Também em outros tempos, né? Mas certas culturas, no caso da fogueira, é bom, né? Porque é bom que se acabe, porque fica só assim na nossa lembrança, só no folclore. Porque precisa matar, né? Para fazer, muitas vezes. Ó, uma fogueirinha aqui já morrendo, aqui em Nivaldo. Aqui teve outra, uma cinzinha ali, ó, tá vendo? Tem outra ali que nós vamos passar lá em Valdivieira, mas acho que já se apagou. O balão também, né? O balão a gente faz só de papel mesmo, só para enfeitar, porque gera muito incêndio, né? O balão. Ó, ali em Geraldo tem uma. Ali onde ele tá, na beira da fogueira. Agora eu vou parar para fazer um vídeo nessa aqui.
Olha, gente, que maravilha, mais uma fogueira aqui. Eu aproveitei, tô comendo um pedacinho de churrasco, com guia de ferro. Aqui em Geraldo. Maravilhado, com o seu ré quebrado e sambado também. Eita! É linda moreninha. Geraldo tá aqui, isso aí não é Geraldo, isso aí é Paulo. Eu fui filmando, ele entrou no meio. Eu ia te mostrar, né? Ó. A fogueira do Geraldo aqui, olha. Fogueirão. Só tem acesso às fogueiras maiores, as menores já se foram. Qual foi a música mais bonita do Roberto Carlos? Olha, Porque Geraldo saiu foi Paulo. olha aqui, ó. Por isso. Eita, fogueira linda, Geraldo. Agora essa tá boa. Obrigado, Senhor, pelo sorriso. Eita. Vai. Pode cantar, ele pode, que não, o robô não vai entender que música é não, né? Homem, diga que Geraldo agora é eu. Agora essa aqui é o Geraldo, ó. A fogueira todo ano. Há quantos anos faz essa fogueira? Uns 20 anos. 20 anos, aqui nesse mesmo lugar. Não, era ali na praça, mas como passou a pista, mudou pra cá. Mas é aqui na casa. É, por aqui. E aqui, ó, tá a mesada, né? O churrasco bom danado, churrasco de porco, de galinha e de bode. Olha. Ficou uma foto bonita na fogueira. Ali a fogueira, eu cheguei. Que lindo, né? Olha só. E eles ali, né, tomando a fogueira, o milho encostado, né, pra assar. Bom demais. Mas aqui tem uma fogueira, a fogueira de Valdo aqui, ó. Aí existem as fogueirinhas ainda com Padre Vicente. Outra aqui, ó. Uma fogueira aqui. Que hoje a cidade muito arborizada. Fica até difícil fazer. Olha, mais um aqui, entrar aqui só para você ver. Olha, legal. Eita! Vou tirar uma foto perto dela. Apareceu tanto carro. Olha, linda, né? Oh, sertão velho bonito. Sertão de cabra macho. É bonita, Mário? Tá bonita a fogueira, linda. Outra ali, Mário. Mais um ali, olha. Eita, essa ali já tá só na brasa. Tá no jeito de a gente passar por cima, né? Pisar em cima dela do pé descalço.
vai para um canto, entrando para outro. Vamos ver se tem mais alguma fogueira por aqui, mas tem mais não. Essas foram as únicas. Cadê o Severino? Festejos